Mexe, mexe, mexe. Mexe, mano, confiando, Quero falhar, bateu. Deixa aí, cara. Faz isso em casa. Thank you.
Eu achei que estava muito problema. Olha que estás a ter aula de tempo ali. Se é ao contrário, vira-me um jogo para cá. Batista! Braço aberto, Vicente! Braço aberto, Vicente! Jú, já foi! Mais lá, mais lá! Começa a fechar, exatamente! Cantinho! É bem, deixa correr, top, mas essa bola dá para tocar de frente, porque nada que ele está sozinho. Olha, toca essa arranca, mas ele mete. Anda vai! Dá tudo! Bora lá! Pode repetir? Anda, faz com bola, faz! Fora! Perde! Rico, sai! Jason! Começa aí! Vai, boy! Miguel, fala com o Gerson, já! Mete lá esses gajos intensivos, está tudo muito parado. Anda,
Gerson, trabalha essa bola cá também. Gerson! Vai, está no ar, está no ar! Vai, vai! Olha lá, Fabre! Já foi, Gerson! Embora, Ricky! Vicente, rápido, nas costas! Sai daí, Gabi! Anda, anda! Beleza! Mais rápido, Ivan! Vem, Roberto, vem jogar, Roberto! Ó, Ivan! Deixa ser mais intenso, mais rápido, anda lá! Batista, atenção às coberturas, sim? Afonso! Afonso! André, fecha tu bem! Isso, tá bom, tá bom! Anda, Gerson! Está cheio! Prepara, Santi! Esse é o teu, Santi! Anda! Oh, Nascimento, troca com o Roberto. Roberto, depois troca com o Nascimento. Os dois. Bora da bola. Malheiro, exatamente igual. Vicente com o Malheiro. Já passou. Senti. Roberto, ficas tu agora à frente do Cachupa e o Nascimento é que fica lá a seguir. Isso, vai, Nascimento, é isso. Olha, vai lá para o Fabrício. Não dá para mais. Joga, bora.
Ты догоняй, Паш, Мутубай, поедет погонят. Ты уже есть, как погонят, Паш. Мутубай. Окей, есть, окей, есть. Энда, энда, энда. Vai, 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 vai
Gerson, última linha. Mano, anda. Para ti também. Yeah.
Tiago! Não. Vai. Ok. Passa, Santi. Anda! Está bem, hein? Ô, Miguel, esta bola vem de cá para lá. Leva a bola para lá, meu gesto. É tua, Renato. Bora,
ponto, vá para lá a ponto. É tu o primeiro que está na linha. Batista. Marcelo, bora lá. Anjo, mantém-te aí com o Rubedo. É, tem que estar fora de jogo. Thank you.
Aquela bola que ele vai jogar de frente para ti, tu vais meter para ele ir a seguir. Vamos lá,
Está bem que é para a casa ver cá com Deus. Está tudo sentado, depois fica uma dor nos joelhos, já não tenho idade para isso. Chama o filho, depois. Eu gosto disso, não.
Thank you.
Malta cá, bora! Pi, vem fu, anda cá! Miguel! Olha lá, Miguel!
sobe lá, malta! Bora, bora, bora! É falta de uma! Anda, anda, sai daí, Nunes! Volta para o segundo! Volta para o segundo! Nunes, passe à frente, anda! Malta, anda lá, malta! Bora! Bora! Bora, bora, bora! Vamos, vamos, vamos!
cabeça. Anda lá, Santi! Acorda, pá! Luca! Luca! Santi! Santi!
bola cá fora! Gol! Gol! Procura o chefe! Olha, Tiago! Gol! Olha, Tiago! Olha, Tiago! Subir, trocas com o rever! Bora! Mais no meio, não lá. Espera aí que o árbitro é que pede a bola, espera. Vamos lá, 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 vamos lá
Fazendo quanto no jogo, vai. Vai pegar
hoje, não sei se está amanhã, que hoje a gente gosta. Marcações! Marcações! Marcações!
Ó Miguel! Miguel! Tu estás a calma ali, pá! Davi! Feito, pá! Calma, calma! Apito! Davi! Calma, porra! Igual, igual! Olha! Estás tu? Quero o pipo aí também mais à frente! Ó Thierry! És atrás do pipo! Ó João! João! Thank you.
Thank you.
Faltou andar ao nível.